Oi, eu sou a Hessler, eu fiz o curso em 2021 e fui aprovada em 2022 no Colégio Militar de Porto Alegre. Oi, meu nome é Vitória Niches, eu também fiz o curso em 2021 e fui aprovada no Colégio Militar da Brigada Militar em 2022. Então, o que a gente mais tinha dificuldade principalmente era em matemática, porque a gente chega aqui meio sem base. Português também, mas é o nosso foco principal. Redação também. Redação é importante. Mas o que a gente tinha mais dificuldade mesmo era matemática e o curso nos ajudou muito nesse sentido, tanto que a gente foi bem aprovados, bem classificados na prova. E agora a gente tá nos colégios e tá gostando bastante, a rotina é bem puxada realmente. Mas sério, vale muito a pena, cada segundo, cada experiência que tu passa lá dentro é muito mágico. É, demora um pouquinho pra gente se habituar, como qualquer coisa que a gente faz na vida, mas é muito importante a educação que eles nos proporcionam, é muito boa, a disciplina, tudo, a amizade também. Bah, é incrível, gente, é uma experiência incrível. E o curso nos ajudou muito, tanto que a gente não aprende só ensino aqui dentro, a gente aprende valores. Exatamente. Eu Que é importante cresci. pra gente já começar e ter uma base lá, né? Exatamente, eu cresci muito como pessoa dentro do curso. Não só em matéria, quanto em todos os aspectos da minha vida. Responsabilidade, Exatamente. nossa, é muito, muito importante mesmo. Faça um curso, a gente Acho está que aprovado pela é muito gente. bom.